Olá, eu sou a professora Ellen de Química. Eu vou explicar para você agora a resolução da questão de número 21 da prova da Petrobras, aplicada no dia 12 de dezembro de 2014, para o cargo de técnico de operação júnior. Então, vamos lá. Questão 21: o glicerol C3H8O3 é um subproduto da reação de formação do biodiesel. Então, em uma reação química, a gente sempre tem reagente. Reação química levando a produtos. Nesse caso, o glicerol é um subproduto da reação de formação do biodiesel. Então, o interesse nessa reação é o biodiesel. Mas a gente tem subprodutos nessa reação, que no caso é o glicerol. E para não desperdiçar esse subproduto, que é o glicerol, ele pode ser utilizado para produção de energia por meio da combustão do glicerol. Então, essa questão envolve o cálculo da quantidade de energia produzida na unidade quilojoule através da combustão completa do glicerol. Então, a gente primeiro tem que ter a noção do dado. Então, o dado é 0,46 tonelada de glicerol. E assim a gente vai utilizar uma regra de 3 para calcular a energia em forma de quilojoule. Porque o dado é em tonelada e ele pede o resultado em quilojoule. Então, 0,46 toneladas de glicerol. Como que a gente faz para transformar isso para quantidade de energia liberada, né? Então vamos olhar o dado do exercício aqui para ajudar a gente nesse cálculo. Então a gente vê que o ΔH de combustão do glicerol foi dado, é 1.700 kJ por mol. Então, opa, é a partir daqui. O kJ está aqui. Então a gente faz a relação. Um mol, para cada um mol do glicerol, ele libera 1.700 kJ. E o que eu quero obter é justamente isso aqui. Então, eu vou ter que colocar embaixo dessa regra de 3 um valor em mol do glicerol. Mas ele deu em tonelada. Fácil, é só passar essa tonelada para mol. Então, um mol de glicerol, ele dá que é 92 gramas. E então, quantos mol são 0,46 tonelada de glicerol? Aí a questão é saber o que que é tonelada, né? Tonelada é 10 a sexta grama. Por que que eu tenho que passar para grama? Porque na regra de 3 a gente precisa colocar a mesma unidade na mesma coluna. Então, se aqui 92 está em grama, embaixo também tem que estar em grama. E aí, aqui em cima está em mol, o resultado que a gente vai obter está em mol. Multiplicando isso em cruz, nós vamos ter N vezes 92 é igual a 1 vezes 0,46 vezes 10 à sexta. Então, N é igual, passo 92 para baixo, 1 vezes 0,46 vezes 10 à sexta é a mesma coisa que 0,46 vezes 10 à sexta. Então, passo 92 para baixo, fazendo essa conta, nós obtemos que a quantidade em mol de 0,46 tonelada de glicerol equivale a 5 vezes 10 à terceira mol. Então, agora simplesmente é só colocar aqui embaixo 5 vezes 10 à terceira mol. O que eu quero saber? Quanto de energia é liberado em 5 vezes 10 à terceira mol de glicerol, que é igual a 0,46 tonelada de glicerol? Então, x é igual
fazendo a regra de 3, 1 vezes x é igual a 5 vezes 10 à terceira vezes 1.700. 1 vezes x é como se o 1 estivesse multiplicando o x aqui. 1 vai para baixo, não vai alterar nada. Então, eu só vou fazer a multiplicação dos 5 vezes 10 à terceira vezes 1.700. Fazendo essa conta, nós vamos obter justamente a alternativa D de dado, que é 8,5 vezes 10 à sexta, o quê? Quilojoule, já que a regra de 3 que nós fizemos aqui, quilojoule está nessa coluna, o x também vai ser dado em quilojoule. Então, a alternativa correta é a letra D de dado.